A batalha contra o coronavírus revelou uma legião de profissionais que têm superpoderes. E os heróis de hoje têm o poder de abrir caminhos para você chegar em menos tempo, passando pelas faixas exclusivas, é claro. Nos momentos mais difíceis, quando você estender a mão, um deles certamente vai estar lá, rodando dia e noite por toda a cidade para te ajudar. E para protegê-los, o Detran Rio entrou em ação. O episódio de hoje da série Todos contra o Corona é sobre eles, os taxistas. Falar sobre a proteção desses heróis é a nossa missão de hoje. Nossa equipe foi ao encontro de diversos taxistas para compartilhar recomendações fundamentais para eles. As medidas de lavar a mão com água e sabão com frequência. Eu passo álcool gel, né, nas mãos. Fazendo tudo direitinho, dá para trabalhar com mais segurança e tranquilidade, ajudando a sociedade no combate ao inimigo invisível. Limpe o câmbio, volante e seta com álcool 70. Aplique o álcool nas mãos sempre que manusear dinheiro ou cartão. Lave sua máscara com água e sabão e deixe de molho por 30 minutos. Não esqueça de trocar a máscara a cada 2 horas. E mantenha os vidros do carro sempre abertos. Tudo isso vai ajudar você, taxista, a rodar pela cidade sempre protegido. A população ela está muito desorientada, com muitas informações trocadas. Então, o Detran está fazendo um trabalho muito correto em fazer essa orientação com o taxista, que o taxista, na verdade, ele passa também essa orientação para os passageiros. Detran em ação. Todos contra o coronavírus.